Fala pessoal, beleza? Eu sou o Gilson aqui da Mão Alto Couro. Eu vou mostrar aqui para vocês como é que eu faço para retirar o airbag do volante do Hyundai iX35 2010. Esse daqui, ele tem dois parafusos aqui, ó. Eu já retirei aqui para ficar mais fácil para vocês observarem aqui, ó. Tem dois parafusos torque 40 aqui, ó. Um de cada lado, um parafuso do lado direito e um parafuso do lado esquerdo. Com a torque 40 você tira os dois parafusos, soltou os parafusos, o airbag vai sair aqui. Aí tem esse plug aqui, ó. Esse aqui é o plug do airbag. Você vem com a chavinha de fenda bem fininha e levanta aqui, ó, essa parte amarela primeiro aqui. Depois que levantou essa parte amarela aqui, ó, só puxar essa parte preta e ela vai sair. Esse aqui é um plug que vai aqui, ó. Que é o plug da buzina. Vai aqui, ó. Vai no, nesse corpo aqui do airbag, aqui, ó. Tirou o plug do airbag, tirou o plug da buzina. Aí tem esse plug aqui, ó. Que é dos comandos aqui que tem nas laterais aqui, ó. Os comandos do volante. Depois que retirou os plugs, aí tem a porca aqui, ó. Essa porca aqui, ó. É uma porca 22. Tem a arruela também. Aí tira. Depois tirou a porca e a arruela. A gente faz uma marquinha aqui, ó. É aquela ali, é a marquinha no volante, a marquinha original do volante. Aí a gente pega e faz uma marquinha na barra aqui, ó. Pra depois, quando for montar, colocar na mesma marcação. Pro carro manter alinhado. Porque tem várias estriazinhas ali, ó. Tem várias estriazinhas na barra. Se ela ficar pro um lado ou pro outro, o carro fica puxando. Mas não é que o carro tá desalinhado, é porque na hora de montar o volante, montaram errado. Então, por isso que a gente faz essa marquinha ali na barra e no volante, para colocar no mesmo lugar novamente. Aí vamos tirar aqui o volante para revestir aqui em couro, couro legítimo, preto, com as costuras em preto. Depois que a gente tirar o volante fora, onde é esse parafuso aqui. Tirar os parafusos por trás para essa carenagem aqui sair. Para a gente poder revestir o volante aqui em couro. Vai ficar top. Show de bola. É isso aí, pessoal. Mão Alto Couro. Seu carro em boas mãos. Até mais.